Bom dia! A graça e a paz do Senhor Jesus. Estamos no nosso momento mulheres, cuidando uma da outra. Campanha de oração, descobrindo minha verdadeira identidade em Cristo. 11º dia. Vencendo o medo. Ainda que tenhamos recebido a Cristo como nosso Salvador, e com Ele o perdão de todos os nossos pecados, como diz em 1 João, capítulo 1, versículo 7, continuamos vulneráveis em nossos sentimentos e emoções. Já somos novas criaturas, como diz 2 Coríntios 5, 17, né? Mas a nossa velha natureza ainda é suscetível às circunstâncias que nos advêm. Sendo assim, não é anormal ficarmos ansiosas, com medo, desanimadas e abatidas. Qual de nós não se sente ansiosa e com medo diante de uma enfermidade, do desemprego, de uma crise familiar, da violência que nos cerca, dos desafios que temos que assumir ou até mesmo diante do chamado de Deus? O que fará toda a diferença é a confiança que temos no Senhor para enfrentar os medos e as adversidades. Quando passamos pela provação ou nos deparamos com o desafio que estamos para enfrentar, nós temos duas opções. Primeiro, aceitar. O problema não é sentir medo, e sim o que você irá fazer com o medo que está sentindo. Aceitá-lo não é uma boa opção. Segunda, reagir. Mesmo com medo, que nós possamos se lembrar de que não existem muralhas nem gigantes que não possam ser destruídos pelas mãos do nosso Deus. É preciso crer em seu poder. Por isso, mesmo que nós não saibamos como Deus irá agir em nosso favor, que venhamos continuar crendo. Ele nunca nos abandonará. Momento mulheres, cuidando uma da outra. Que possamos vencer todos os medos e crer que em todas as coisas, como diz a palavra do Senhor, somos mais do que vencedoras. Fique na paz. Tchau, tchau.